Salve galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinho. Galerinha, mais um item limited, galera. o GC, galera. Essa coroa que é uma valquíria galera. Galera, esse item vai ficar liberado já já aqui, beleza? Ó, tá fechado o mapa, ele vai ser liberado agora, galera. Então corre aí pra tentar pegar. É o mapa do silêncio, beleza? Vão ser 1.500 cópias, certo? Quando eu soltar o vídeo, o mapa já vai estar liberado, galera. Boa sorte para todo mundo. Tem que ficar meia hora e é Se o criador do item lá do mapa não aumentar, beleza? Então, galera, é isso. Link desse item e é do mapa descrição desse vídeo. Beleza, galera? E quem gostou do vídeo e aí, galera, não esquece de deixar o like. Maneiro para estar tá ajudando hoje a pia, certo? Então, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui adeus e tchau.